tempo rico, não é o tempo de chuva, né? É tempo bom, viu? Tava até água no cano lá, ó. Ontem foi em Ribeirão, hoje em Jardinópolis, né? Essa não tá não, né? Essa não tá em Ribeirão caindo não, né? Tá, olha. Aham. O mar tá bonito, não tá? Olha o cafezinho aí. Jardinópolis, é isso aí, ó. Ontem chuva em Ribeirão.